Distrito Manusinhonari. E sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, malandrão, eu tô aqui com esse carinha aqui. Aí já passei com... Ah! Ih, quase morro. Ai, morri. Eu não morri, não. Tô andando ainda. Ah! Ai, coitado de mim. Então, galera, já tem... gente, tá jogando esse jogo aqui top, véi. Tá. Ah! Quase que eu perco um pé. Ai, morri, velho. Que doido. Tem uma série aqui que eu vou fazer agora. A gente tem uma série já de Rap News aqui, gente. A gente já gravou um pedaço da série, velho. Então tá. Só vou fazer duas fases aqui. A fase 5 e a fase 6. A fase 5 é mais ou menos difícil. Aqui o mortal, gente. Ih, velho, dei mortal. É que eu fiz nojo. Ai, velho. Ai, Berg. Vai de novo. O véio, não deitei de propósito. Meu carinho caiu, velho. Ele deu um empurrinho e deu bosta. Ai, velho. Ai, ai, velho! Ah! Mortal. Ai, gente. Hoje eu só tô fazendo besteira aqui. Mãe! Pai! Top, velho. Ah, eu acho que eu só vou fazer essa fase mesmo. Ó! Ô, velho! Eu tô fazendo é besteira. Aconteceu uma coisa aqui, velho. Ah! Gente, eu não tô fazendo besteira. Quer dizer, eu tô fazendo besteira sem querer, velho. Sem querer, querendo aqui, meu carinho, ó. Olha como ele é, velho. Viu, velho? Aqui! Como ele é? Eu acho que eu não vou gravar meu vídeo, não. Ai, velho, que top. Levanta, Caim. Meu carinha não quer levantar. Vem. Não tá falando sério comigo que eu vou ter que voltar tudo de novo? Ih, de frente, mortal de frente. Que a galerinha viu. Agora eu acho que fica difícil. Ai, velho. Então, gente, foi isso. Se inscreva no canal. Não perca nenhum vídeo, certo? Porque eu tô ruim nesse jogo. Então, galera, fui. Tchau, falou!